está no ar mais um programa Passo a Passo. E eu estou aqui de volta, Lu Leobac, a convite do nosso queridíssimo Ronaldo Vasconcelos, para apresentar direto aqui da sua escola de dança o seu tradicional arraiá. Olha, está tendo muita coisa boa por aqui. Vamos conferir? Seu olhar doce a menina e docemente me afogava em suas águas cristalinas. Eu lhe amava e mergulhava no seu olhar doce a menina e docemente me afogava em suas águas cristalinas, em suas águas cristalinas. Amor, se for por Deus carinho. Olha, essa festa está lindíssima e a responsável é ela, querida Lena Vasconcelos. Tudo bom, amiga? Um prazer enorme de tê-la mais uma vez aqui na Escola de Dança, porque na inauguração nós tivemos o grande prazer de estar com o Lu, né? E agora, nessa festa que tá linda, eu sou suspeita. Ela tá linda, linda. Ano passado nós fizemos também, que ficou muito bonita, mas essa daqui tá linda demais. É, tá assim, tá. Olha, nos mínimos detalhes, ela caprichou. Aliás, eu, a honra é toda minha, com convites de vocês, sempre muito carinhosos para estar cobrindo os eventos tão lindos que vocês fazem. É realmente de coração, você sabe, que vocês moram no meu coração. E voltando à festa, gente, cada detalhe, Lena. Até, olha essa carroça, gente, olha. Eu posso te contar como é que foi ou o irmão já te contou? Não. Não? Deixa eu contar como é que foi essa charrete. O que que acontece? Eu tenho uma tia, né? Que meus primos, eles têm. Só que eu não tava conseguindo falar e, enfim. Minha irmã conseguiu na semana passada falar e ela ficou de me dar uma posição, enfim. Eu passando na... Foi, eu acho que na 28. Ia passando um carroceiro. Eu na mesma hora falei assim, para. Aí ele ficou... O homem quase infartou, gente. Ficou olhando, eu, para. Enfim, ele parou. Eu falei assim, desculpa. Aí ele veio até o carro e me pediu desculpas, né? Aí eu falei, desculpa, né, por pedir pra parar. Aí ele, mas aconteceu alguma coisa? Eu falei assim, não, porque eu vi você, né, na carroça. E eu queria te perguntar se você tem uma charrete ou conhece alguém que tem uma charrete. Aí ele... Na mesma hora, Lu, eu tenho um amigo, que é um grande amigo meu, que tem. Eu entro em contato. Enfim, muito obrigado, Marcelo. O nome dele é Marcelo. Muito obrigada mesmo. E aí, ontem ele trouxe essa linda, que eu tô apaixonada. Não, ficou um luxo. Eu acho até que, de repente, já podia ficar aqui. Porque esse cantinho aqui é muito especial aqui na escola. Né? Eu acho assim que ornou perfeitamente, gente. Vocês não têm... E eu, grosseiramente, chamando a charrete de carroça. Ah, Lu Leobac. Mas teve uma carroça no meio, porque começou tudo com uma carroça. Começou com uma carroça. Roça, então tem uma coisinha aí a ver, né? E tá vendo como é que a gente sai de uma furada? Ó, tá vendo? Lu, a única coisa que não deu tempo, a festa tá linda, eu realmente, nós estamos desde semana passada, mas segunda-feira que nós começamos a ornamentar tudo, também primeiro Deus, depois uma outra pessoa que a minha irmã me indicou, a minha vida, a Rita, ela me indicou, o Oziel, que, nossa, me ajudou muito, nos ajudou aqui, né? Porque aqui nós trabalhamos é uma equipe. Então, para poder realmente ficar assim, do jeitinho para nós e para vocês. Mas ficou faltando só duas coisinhas. O quê, amiga? Uma fogueira. Ah, eu não consegui a fogueira. Realmente, mas olha só, mas... Minha amiga, preste atenção. A fogueira tem que estar dentro da gente. O fogo, a vontade de viver, né? Então, isso eu sei que você tem muito. Apesar de tudo que você tem passado ultimamente, né? Que a gente sabe, você conseguiu manter a sua chama acesa. Então, a fogueira da festa é você. Falou tudo, Lu. Obrigada. Muito obrigada mesmo. E vou te agradecer sempre por esse carinho, por esse amor, por essa atenção sua de sempre, o seu profissionalismo também, que, nossa, também não, né? Que é primordial mesmo.
E aí é só gratidão mesmo, muito, muito, muito. É, eu, como já falei, a honra é toda minha e nós somos uma família. Parabéns pela festa, parabéns por tudo. Você é uma pessoa muito generosa, uma pessoa muito legal. Obrigada. E só quem conhece é que sabe. E eu tenho um prazer e honra de conhecer. Então, bora curtir a festa, bora curtir o arraiá. Vambora, vambora. Vocês fiquem aí, porque olha, tem muita coisa boa ainda pra rolar nesse programa. Arraiá RV, Ronaldo Vasconcelos. É, bora, bora curtir, bora amiga. Bora. Seus beijinhos, diga ao povo que fico e mudo tudo. Amor, nada mais é tão sério, só você me importa. Tô fechando a porta e é só você. Pra mim sempre foi duro, minha vida ia correndo. Cheguei em um ponto que não sentia nada. Meu coração não via, era seguro. Aqui é o melhor lugar da festa. Onde eu tô, ó. Eita, ô som bom. E com quem? O melhor DJ Ricardo Sá. Tudo bom, amigo? Tudo bom, beleza, tudo ótimo. Sempre, todo ano, tem essa festa maravilhosa aqui, junina, que o Ronaldinho faz, né, pra gente, né? É, e é sempre um sucesso, né? É, com certeza. Eu aqui tô preparando já pra começar a festa, o repertório só de músicas de juninas, pra todo mundo aqui curtir à vontade. Vai ter um conjunto aí tocando daqui a pouco também. Então é isso aí, Ronaldinho, tá de parabéns, essa festa maravilhosa. Ai, coisa linda. E cada arrasa sempre, né? Eu tô vendo aqui, ó, olha só no set dele, ó. Trio Forrozão. Adoro Rasta o trio Forrozão, gente. Rastapé. Calamansa, Genivaldo Lacerda. Oi. Tudo que é junino e coisa boa de São João tá aqui. Viu? Não falo que ele sempre arrasa. Obrigada, amigo. Obrigado. Vem pra cá, gente. Tá ótimo aqui. Cegueira puro, mas quando vi você, ele me disparou. É tanta gente doida, tanta gente carente. Eu que já vi de tudo, nisso tenho certeza. Nesse mundo tão de tantas malvadezas. Olha que noiva mais linda aqui do meu lado, Yasmin Almeida, professora da Escola de Dança. E hoje vai interpretar a noiva. Pois é, né? Vambora, né? Vambora. Vambora. Amiga, olha, eu tenho que te preparar. Ai, eu tenho que te preparar, porque... Posso borrar minha maquiagem? Eu tenho que te preparar. Eu não posso deixar de te contar uma coisa. Ai, meu Deus. Pode ficar preocupado. O que é? Vai ter confusão. Ai, não posso. Ah, vai ter confusão. Pronto, falei. Não tem confusão, não é casamento. É verdade. Isso só fortalece. Confusão só fortalece. Babado, gritaria, diz que a gente gosta. E não é? Pois é. E você veio preparada pra isso? Vim preparada pra isso. Gente, olha, eu não quero nem ver, gente. Eu só não te conto o que é, porque eu não, aí também já é demais. Não, aí eu não vou fazer. Me deixa um pouquinho na expectativa. Porque aí a reação vai ser uma coisa mais... É, me deixa um pouquinho na expectativa pra poder esperar o que vem por aí. Vamos lá. Tá bom, minha amiga. Tudo bem aqui, muitas aulas, né? A escola tá linda, desde a inauguração tá bombando. Maravilhoso, a escola tá bombando, muitos alunos. E é isso, quando a gente faz o que a gente ama, o retorno que a gente tem não pode ser diferente do que felicidade, né? Então, é isso. Vem pra cá. É isso aí. Eu vou vir. Eu tô me preparando psicologicamente. Vambora. Obrigada, amor. Vambora. Agora, vocês, eu já falei, não sai daí não, que essa dança aí vai ser babada, hein? Vai ter meme dessa dança. Eu não quero nem ver. Bora! De venda! Não, tá linda com essa luva, tá linda o look, tá tudo lindo. Vamos que vamos! O passatempo que nunca passou. Ao meu lado, Marlon Miguel e a Daizinha Mol. Presenças ilustres nessa festa maravilhosa. Tá boa, né?
Maravilha! Eu acho que é um encontro já que já virou tradição, entendeu? E a gente tem uma alegria enorme de estar aqui. A gente volta a ser menina. Não, é verdade. Eu tô vendo, olha os looks, a Daizinha. Amei, amei os looks. Ronaldo, tudo que ele faz é maravilhoso, né? Os espetáculos, a festa, a Lena também. Que Lena deu conta disso aqui, coitada. Nossa professora. Além de dançar muito, ela ainda decora. Não, e realmente tá lindo. Tá lindo, tá tudo perfeito. Tudo bom demais. Falar em decoração, eu quero que vocês também me falem um pouquinho sobre as flores que estão na mesa. Vocês é que ajudaram a arrumar, como é que foi? Não ajudamos em nada, só viemos. Convidadas. Nós fomos convidados, entendeu? A gente, Lena e Ronaldo, se montaram tudo, fizeram tudo. Isso aqui foi uma surpresa pra gente chegar e encontrar essa casa belíssima. É. Nossa casa, porque a gente faz aula aqui, a nossa aula é uma, assim, uma vida, é uma renovação. Vale a pena, tá? A gente brinca, a gente ri, distrai. É uma terapia. Não, é verdade. A escola é belíssima. Estivemos aqui, fiz a cobertura da inauguração, convidei todas vocês, porque realmente é um espaço que você se sente bem, acolhe a gente, né? Olha, a gente vem toda semana para cá com uma alegria e a gente se torna parte, né, dessa casa. A casa antiga, muito maravilhosa. Foi assim, Ronaldo fez, abriu o ano dele com sucesso. É verdade. Então, vamos até continuar. Eu brinco muito com Lena, que eu já faço aula há muito tempo. Que aí eu falo, eu faço aula mais ou menos, porque eu não quero passar de ano. Ah. Pra poder eu ficar todo ano repetindo, mas fazendo tudo de novo. Ah, que lindo. Aula, a Lena fica assim, vão separar essas duas, que nós não vamos passar de ano, não. Não, vocês estão vendo, ó, inspiração. Isso que é inspiração. Pra quem tá aí desanimado, vale a pena. Vale a pena, vale a pena. Eu acho que a gente tem, isso não é a gente gastar, isso é um investimento pessoal, porque você está investindo, não é que você vai ser, a gente não tem mais essa perspectiva de artista, de fazer, a nossa dança é uma dança para alegria, é uma dança para a vida, é para a gente se sentir viva. Ah, que lindo, não é? No final do ano o espetáculo vai arrasar, pode esperar que vai ser sucesso. Como sempre vocês lá, obviamente, né? Sempre você pano de fundo, porque eu sou envergonhada. Ah, meu Deus. Vai ter que dançar. Enquanto vocês decidem, a gente vai pro intervalo e volta já. Obrigada, meninas.